Salazar. Salazar, seja bem-vindo aqui ao Confiança. E eu queria saber primeiro quais motivos fizeram você aceitar essa proposta do clube. Bom dia, primeiramente. Muito obrigado. E bom, a gente, o motivo que fez realmente pela grandeza do clube e tudo o que representa o Confiança nesse estado e também a nível nacional. E foi muito bom também o projeto que também o clube tem, onde, graças a Deus, também, tipo, tudo correu bem e conduziu para que eu estivesse aqui. E fico muito feliz. Segunda pergunta, Daniel Damasio, da Rádio Cultura Sergipe FM e Rádio Clube. Salazar, como tem sido a sua adaptação ao futebol do Nordeste, apesar de você já ter uma boa experiência aqui no Brasil? Tem sido muito boa. Mesmo que aqui seja a temperatura seja quente, na minha cidade, também natal, na Colômbia, é assim. Então, não tem sido muito boa a adaptação, muito boa. Também ajuda muito com os planos de treino, que nos ajuda a evoluir tanto fisicamente como taticamente e em todos os sentidos. E isso ajuda muito, não só no individual, sino também no coletivo, para que eu consiga evoluir a cada dia. Antônio Costa, da Rádio PP. Salazar, no dia 5 começa a temporada para o Confiança com a pré-Copa do Nordeste. Você está pronto para vestir a camisa do clube e ajudar o Dragão nos seus objetivos em 2023? Então, sim, a gente já estamos cientes disso, que dia 5 já começa uma decisão importantíssima para o clube, e porém a gente veio, parece que foi a pré-temporada, para nos preparar ao máximo e dar o nosso melhor nesse jogo. Acredito que não só eu, sino também o grupo todo está preparado, e isso ajuda muito para que as partes individuais de cada companheiro consigam dar o seu melhor e coletivamente possamos conquistar o objetivo, esse primeiro objetivo. Adel Ribeiro, da Rádio Jornal e da Rádio Mário Leve. Salazar, como você avalia a pré-temporada com foco na estreia? Como eu falei anteriormente, a pré-temporada está sendo muito, muito ótima. Está sendo excelente, porque a nossa comissão técnica é uma comissão muito qualificada, completamente profissional ao extremo, e isso ajuda para que a nossa pré-temporada seja muito boa. A preparação em todos os sentidos está cada vez crescendo mais, o grupo está pegando cada vez mais forma, e isso vai fazer para que a gente possa entrar no jogo confiantes e confiança no sentido de a gente fazer boas partidas e concentrar no que a gente deve fazer. Mike Gabriel, do canal Dragão de Aracaju. Salazar, nesta temporada você teve uma experiência positiva em mata-mata com os Azuis na Copa do Brasil, passando de duas fases e só caindo para o Bahia nos pênaltis. O que dessa experiência você pode compartilhar com Confiança para a pré-Copa do Nordeste? Bom, saber que, tipo, como na Copa do Brasil, assim como vai ser agora na pré-Copa do Nordeste, são jogos de decisão. E o fator fundamental que o professor sempre fala para nós vai ser, tipo, essa concentração de nós todos como grupo, que vai nos ajudar muito a conquistar aquilo que a gente quer. Como eu te falo, se a gente estivermos sempre concentrados, vamos ter, tipo, uma probabilidade de passar de fase. Não quer dizer que vai ser fácil, porque também o adversário está se preparando e a gente respeita isso, e vamos entrar sempre para dar o nosso melhor, estando sempre unidos como equipe, como família, como vem se formando. Isso vai cooperar e ajudar muito. E para finalizar, eu queria que você deixasse um recado para a torcida do Confiança. Bom, torcida do Dragão, a gente espera vocês lá no estádio, a gente conta sempre com o apoio de vocês. Vocês podem ter certeza que da nossa parte sempre não vai faltar luta, garra, comprometimento com esse escudo, honrá-lo até o final. Vamos fazer sempre tudo de melhor para que vocês sejam felizes também cada vez que vocês forem no Batistão assistir os nossos jogos. Tamo junto! A Casa das Tintas chegou à Barra dos Coqueiros. Agora você da Barra e todo o litoral norte não precisa mais ir a Aracaju para comprar tintas. Fica ali na rótula em frente à farmácia Pague Menos. Casa das Tintas Barra. Quem pinta, pinta aqui.